Desafios de Osíris. Guardiões, vocês resgatarão os aliados que caírem e derrubarão oponentes convencidos. Só resta um aliado. Está nas mãos dele. Aliados, de volta à luta. Só resta um aliado. Está nas mãos dele. Não deixe isso te atrapalhar. Tente de novo. O outro time está na frente. Que isso te inspire. Só resta um. Inimigo abatido. Você entrou na luta de novo. Empate. Destrua as esperanças deles. Só resta um aliado. Está nas mãos dele. A próxima rodada será sua. Mostre a eles. Você está atrás. Não por muito tempo. Inimigo abatido. Acabe com esse impasse, guardião. Empate? Não, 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 não. Nada de empates. Você vai desempatar. Sei disso. Você está só. Coragem! Guardião contra guardião. Decisão! Aliados, volta à luta. Você pôs os oponentes no devido lugar. Bom trabalho! Você dita o ritmo. Muito bem. Só resta um aliado. Está nas mãos dele. Só resta um inimigo. Falta um minuto, cavalo. Oponente revivido. Oponente revivido. Seu oponente venceu a rodada. Vença a próxima. Está empatado. Hora de deixar sua marca. Só resta um inimigo. Você entrou na luta de novo.
resta um aliado. Está nas mãos dele. O time inimigo caiu. Você os derrubou. O fim se aproxima. Mostre sua força. Enfrentei decaídos em muitos mundos. Estraçalhei milhares de armações Vex. Mas você... Eu correria de você! Bem-vindo ao farol, guardião. Este lugar é para esquadrões com habilidade, decisão e comando. Os melhores esquadrões. Isso é por você. Parabéns. Sua vitória traz recompensas. Vá, tome-as. Use o que aprendeu. Lute até chegar ao topo. E em breve, nos veremos por aqui sempre. Aqueles sobre os quais triunfou lhe terão como exemplo de liderança e esperança. Essas ferramentas serão preciosas nos tempos que virão. Lute, ganhe e lute de novo. Este é o seu dever.